O segredo da sucessão familiar rural pode estar relacionado com a gestão da propriedade, que pode determinar fatores como boa convivência, rentabilidade e qualidade de vida. Exemplo disso a gente pode conferir em São Paulo das Missões, onde quatro gerações convivem na mesma propriedade, com diálogo, planejamento e metas bem estabelecidas. Latsky, 88 anos, eu sou Nair Naitsky-Gritzmann, sou filha da e Itner Naitsky. Meu nome é Seno Gritzmann. Sou esposa da Nair. Eu sou Joabel Naitsky-Gritzmann, filho de Seno Gritzmann e Nair Naitsky-Gritzmann. Sou Sandra Rose Gritzmann, da esposa do Joabel. Meu nome é Michael Kauvorpágil Gritzmann, sou filho de Joabel. Meu nome é Mayara Laís, eu sou filho do Joabel e da Sandra. Quatro gerações, unidas pelo laço de sangue e pelo gosto pela vida no meio rural. Eles conseguiram colocar em prática o que é o sonho de muitas famílias, viabilizar a sucessão familiar rural, com renda e com qualidade de vida. Muito diálogo, gestão e perseverança foram alguns dos ingredientes para que este cenário fosse construído. Primeiramente tem que, tem que gostar do que faz, né? Eu nunca assim, me identifiquei em trabalhar na, na cidade, porque eu sempre gostei de trabalhar no, no interior. Então acho que isso que foi o maior que, que mais me incentivou a ficar aqui. Né? Tem uma infraestrutura já montada, né? A gente só vai dando sequência trabalho que ele vinha fazendo. E você segue investindo também, né? Porque vocês têm a intenção de permanecer e daqui a pouco viabilizar para que algum dos filhos de vocês permaneça também? É sempre na medida possível a gente vai investindo, melhorando, adquirindo equipamentos novos, né? Tentando mostrar para os filhos que, que é viável, sim. Né? Essa estrutura que o Joabel menciona passou a ser construída há quase meio século. O concreto desse alicerce é a união. Pois é, agora já vai fazer 40 anos que estamos casados, né? E daí todo esse tempo eu já estava morando aqui. Trabalhando primeiramente junto com meu pai, o pai depois foi, a mãe foi. Mas foi mudando foi mudando. Depois vieram os filhos, foram crescendo e a assim gente a gente foi mudando aí será rapaz também o Jovel é bastante interessado nessa lavoura nessa parte né entende bem das coisas e fomos trabalhando e fomos melhorando e o que te motivou a ficar aqui na propriedade também é a presença da família pois é isso é uma outra parte então eu tenho, devo muito à minha esposa também a esposa é uma é uma guerreira né trabalha muito e me ajuda bastante e as filhas também ajudam então isso tudo motiva. E hoje, a gente, graças a Deus, a gente está muito bem, estamos bem de vida aqui. Não tenho o que se queixar, né? Para qualificar as decisões que gerassem maior rentabilidade da família na propriedade localizada a 10 quilômetros da sede do município, foi necessário levar tudo na ponta da caneta. Planejamento e metas foram definidos. Fazer a gestão da propriedade nem sempre é tão simples. São muitas coisas a serem pensadas, desde aspectos produtivos, sobre qual o manejo a ser adotado, o preparo do solo, os insumos a serem utilizados, os recursos disponíveis, até mesmo questões como a preservação dos recursos naturais e a promoção da saúde e do bem-estar da família. É preciso entender onde se está e onde se quer chegar. Para ajudar nesse contexto, desde 2017, o Programa de Gestão Sustentável da Agricultura Familiar, coordenado pela Secretaria da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural, é executado pela EMATER junto a essa e outras propriedades do estado. O Programa de Gestão, nós começamos aqui na propriedade a trabalhar em 2017. Na época, a gente fez um diagnóstico da propriedade, onde foi coletado vários dados, inclusive as atividades produtivas aqui da propriedade. Após a gente saber do, dos dados, né, uh, começamos então junto com a família né, uh, fazer um projeto produtivo. E daí nesse projeto a gente vai estar também trabalhando uh, toda a parte social econômica uh, da propriedade. Uh, cada ano em julho a gente faz as repactuações. É, onde a gente avalia as metas que foram é, postas no ano anterior e o que a gente vai fazer daqui para frente. Né? E dentro das metas aqui para a família é, está a melhoria da qualidade do leite, né? a melhoria também da produtividade, aumentar a produção de leite e também plantar pastagem perene, principalmente para largar as vacas durante a noite, né? que é um período que as vacas descansam na pastagem. Através de um sistema de piqueteamento com a colocação de, de água, então, para os animais ficarem ali comendo e bebendo água e dormindo. Né? Planejamento, divisão de tarefas, atingimento de metas. Como isso tem ocorrido na prática? A Sandra pode explicar melhor. Assim, a maioria sempre sentamos, perguntam, né? Dá para comprar isso, vamos comprar aquilo, se nós temos condições, né? O trabalho se dá se influencia nisso, né? O que a gente tem na propriedade para conseguir os nossos objetivos, se conseguimos com isto ou não, né? Então sempre tem também um planejamento antes de tomar a decisão. Sim, sempre é planejado, né? Muitas vezes o o que nós vamos comprar, se dá os nossos recursos que nós temos, né? Se dá para comprar até próprio trator, adubo, ou milho, onde é que vamos semear, o que que vamos plantar, qual é que vai ser empreitada, né? E para isso vocês têm um controle que vocês fazem também? Vocês fazem anotações, fazem o um acompanhamento do que é feito? Sim, todo mês é feito preenchido as folhas, né, O que gastamos em luz, o que é feito em ração para as vacas, em uh, investimento no leite, na, na nas nos tratos, né? Os remédios, medicação que são compradas para as vacas, tudo é planejado, é né, feito. Né, e as atividades do dia a dia, como vocês fazem essa divisão das tarefas? Assim de manhã saímos, né? Cada um vai para o seu trabalho. As mulheres nas vacas, lidando, tirando leite, né? Deus, os homens já eu trato, né? Daí durante o dia daí eu já vou junto na lavoura também. A Anaíra a sogra daí fica em casa, a maioria na, na casa, né? O próprio trabalho. Aí sempre durante o dia aí de tarde também, né? Daí de tarde ela vai junto na, na lavoura, vi muitas vezes, né? Assim eu estou bastante na lavoura com o marido também, trabalho. O resultado desse trabalho está em um cenário que remete à qualidade de vida, com produção de frutas e hortaliças para o consumo. Com espaço para dialogar e um cuidado especial com o local em que se vive. O resultado também pode ser percebido na produção de leite. Ela cresceu de 124 mil litros ao ano entre 2017 e 2018 para 155 mil litros entre 2018 e 2019, um aumento de mais de 20%. O bananal de 2 hectares complementa a renda um diferencial em nossa região. O que eu sempre acho é muito bom ter a comunhão, ter entendimento, consciência, todo mundo trabalhando junto, porque é o ditado que diz: união faz a força, né?